Logo na entrada da exposição, há um protótipo de uma artéria para demonstrar que a passagem do sangue na veia de um fumante é mais lenta e pode prejudicar o transporte do oxigênio e a proteção do organismo. Há peças que mostram os tipos de câncer que o cigarro pode causar, como o de pulmão, de mama e o de boca, além dos perigos do fumo durante a gestação. A exposição também mostra que o narguilé, uma espécie de cachimbo coletivo de origem árabe e que virou moda entre os jovens, é tão nocivo quanto o cigarro. Quem quiser pode aproveitar para verificar a pressão arterial e até medir a capacidade pulmonar. Faz parte dos nossos pilares, processos de educação na área da saúde, do esporte, do lazer, é uma função do SESC. E ao fazer isso com o Congresso Nacional, em especial desta vez com o Senado Federal, nós temos a oportunidade não apenas de mostrar as nossas atividades, a nossa contribuição na área educacional da saúde, mas também está dentro da Casa do Povo. A exposição faz parte da campanha de atenção ao tabagismo, que o Senado está promovendo desde agosto. Esta etapa é a da conscientização, principalmente dos riscos que o fumante passivo corre. A partir de novembro, os fumódromos da casa serão extintos. E quem quiser fumar, terá que ficar a uma distância de pelo menos 8 metros de portas e janelas. Por vezes, o fumante fuma em lugares inadequados. Isso não pode ser mais aceito, já há um ato do primeiro secretário determinando qual a distância, quais os lugares, o que tem que se respeitar. Precisamos conscientizar os nossos fumantes para que sejam respeitados esses limites.